É o vinho. Oba, vem pra cá, aqui, aqui, aqui. Olha lá, entrou, né? Entrou. Entrou mais pitada aí. Não. Muchas gracias. Pô, que beleza, vamos tomar um chá? Eu vou pedir um. Não, é chá, tá cheio de chá. Olha, ele fica 4 ou 5 minutos fazendo a infusão. Struggles pay.